bom pra gente, vamos focar os caras, vamos em cima deles. Mas ele não. Assim como nós pegamos aquele seu pedido, não respeita a nação, mas faz um aumento. É como na lua, na lua, na lua, na lua. Perto, tomou, Blanco limpou para bater, Rafael espalmou, salva o Cruzeiro, Rafael, Juninho, trabalhou na frente da área, olha o Blanco de novo, cruzamento por cima, Hugo Almeida ajeitou o corpo, vai atrás da América, aparecido no ataque com o Renan Oliveira, passou por dois, Renan Oliveira invadiu, levou para o pé direito, América com muita gente na área, agora são seis do América na área, vem a cobrança na pequena área, o toque para o gol, gol! Daqui pra lá. Tem que ser assim, cara. Acreditem nisso. Ok?